rapaziada, tudo bem com vocês? Marco Aurélio do canal Pescarias Pais e Filhos para mais um videozinho legal. E hoje, como vocês estão vendo, estou todo estiloso, trajado, com gravata, com camisa social, calça social e sapato. E claro, bonezinho. E por que eu tô trajado assim na praia? Hoje eu vim aqui a trabalho. Como vocês sabem, eu sou advogado e eu vim aqui para o litoral do Paraná, na comarca de Pontal do Paraná, Balneário de Ipanema, para fazer uma audiência. Aproveitei a oportunidade e aproveitei que recentemente, há poucos dias atrás, completamos um ano de canal aqui no YouTube para fazer esse vídeo de agradecimento. Então, depois da vinheta, vem a nossa mensagenzinha aí, bem legal. É isso aí mesmo, galera. Estamos no litoral com traje social, mas eu não podia de vir aqui agradecer a todos vocês que estão fazendo parte desse nosso sonho, dessa nossa alegria, que é proporcionar a vocês a realidade da pesca. E como meio de festejarmos e comemorarmos esse um ano junto com vocês, nós estamos aqui, onde tudo começou, no balneário de Ipanema, na cidade de Pontal do Paraná, Paraná. Exatamente, há mais ou menos 30 anos atrás, foi aqui em Ipanema que meu pai me incentivou a gostar da arte da pesca. Eu vou mostrar na sequência a casa onde meus avós moraram. Meus avós moraram lá com um pouco mais de 30 anos. E toda temporada, todas as férias de junho e julho do colégio e temporada de novembro a fevereiro, eu vinha para cá descansar e dar trabalho para os meus avós. Na rua de trás da casa dos meus avós passava um rio. Então eu pescava lambari, trairinha, carazinho e bagrezinhos com meu pai e com meu avô Carlos. E depois que um tio muito amado meu faleceu, que eu herdei dele a caixa de pesca dele, nós passamos a praticar a pesca de praia, exatamente nesse ponto onde estão essas canoas. Aqui, nesse corredorzinho, era onde eu e meu pai passávamos manhãs inteiras, tardes inteiras pescando na beira de praia, com material simples, com material básico, sem muitos conhecimentos. Nem existiam linhas naquela época super poderosas como existem hoje. Não existiam, talvez até existiam alguns nós específicos para pesca de praia, mas nós fazíamos esse chicotezinho aqui, simplesinho, para pescar aqui na beira da praia e tínhamos muito resultado, muita alegria e muita diversão em todas as nossas pescarias desde os meus 8, 9 anos de idade. E é isso que eu costumo dizer aqui no canal para vocês. Nesse um ano, com mais de 70 vídeos, é isso que eu tento passar para vocês. A pescaria não precisa de altos investimentos. A pescaria é muito mais do que passar o dia só tirando peixe. Envolve tratamento com as pessoas, tratamento consigo mesmo e momentos em família com amigos que não voltam atrás. Então, galera, eu só tenho a agradecer a vocês por esse um ano estarem conosco, por terem contribuído assistindo nossos vídeos, curtindo, deixando comentários, sugestionando, dando ideias do que trazermos aqui para vocês. Agradecer às 1.260 pessoas que hoje estão inscritas no nosso canal e agradecer às pessoas que já se inscreveram e se desinscreveram. Agradecer também às pessoas que dão dislikes, que criticam. Tudo isso nos ajuda a trazer conteúdos melhores. Agradecer às mais de 70 mil visualizações. Isso mesmo, galera. Nosso canal tem mais de 70 mil visualizações nos vídeos. Em um ano, para muitos isso é pouco. Para nós é uma vitória imensa. Porque quando criamos esse canal, não imaginávamos que isso seria possível. E está sendo. A passos lentos, mas está sendo. Porque nosso intuito principal era somente deixar registrado as minhas pescarias com meu pai, com meu filho, com a minha família e com os meus amigos. Mas os vídeos me trouxeram também amigos novos, pessoas do bem,
pessoas com quem eu estou tendo o prazer de pescar e compartilhar o meu dia a dia, as minhas vitórias e as minhas tristezas. É isso mesmo. Então um ano, por mais que não seja um grande crescimento, como muitos acham que tem que ser, para nós foi um crescimento pessoal, como pescadores, enorme. E a pescaria é isso: aprendizado e união, amizade, diversão e terapia pessoal. Mas vamos lá, sem mais delongas, tudo isso que eu falei agora, eu já falei em inúmeros outros vídeos, só queria trazer para vocês, nesse momento especial para nós do canal, o lugar especial onde tudo começou, onde nasceu esse amor, essa paixão pela pescaria. Ipanema, Pontal do Paraná, casa dos meus avós, meu avô, minha avó, meu pai, minha mãe e meu falecido tio, que foram os meus incentivadores para esse esporte, para essa terapia, para esse universo que é a pescaria. Jamais percam essa essência de vocês, que levaram vocês a pescar. Tenham seus canais, busquem crescimento dos canais, mas nunca esqueçam o objetivo principal da pescaria. Nunca esqueçam a essência de vocês. Beleza? Obrigado de coração por esse um ano. Agora eu vou lá na casa onde meus avós moravam. Ainda é deles, embora eles não morem mais lá. Eles moram conosco em Curitiba. Mas a casa ainda é deles e continua no mesmo lugar. Um pouco diferente do que era antes. Vou mostrar ela. Vou mostrar meu trajeto que eu fazia sempre que eu estava aqui. Eu pescava quase todos os dias. Meu trajeto para vir até o mar pescar. Com a minha varinha de 1,70m, 1,80m. O meu molinetezinho simples, nem lembro a marca que era, linhazinha 0,30, com a própria linha eu fazia os chicotes pro anzol, chumbada pirâmide pura e simples, e tirava muito peixe, muita betara nesse marzão, muito pampo, muito bagre. Eu sou bagreiro, galera, eu sou bagreiro dessa praia de Ipanema, tirava muito peixe legal, peixes que na época eu nem sabia o nome, como Paraty. Essas canoas me serviam as iscas. Nesse mesmo lugar, canoas parecidíssimas com essa eram as que traziam o camarão que eu usava para pescar. Nem cogitava usar corrupto, minhoca. Era o camarão com casca, tirado somente a cabeça. E muitas vezes não tirava nem a cabeça e tinha resultado. Até robalinho saía aqui, galera. A simplicidade desse lugar é o que faz eu dizer que a pesca de praia é o meu amor, é a minha alegria de estar pescando aqui. E logo eu vou trazer pescarias aqui. Hoje não deu tempo. Não deu tempo porque eu vim a trabalho. Mas eu vou trazer muita pescaria nesse mesmo lugar. Grave. Barco Vitória, Barco Bianca. Esse ponto, a ilha. Ilha do Mel está um pouco para lá. Mas eu vou vir pescar nesse lugar com camarão. E vou tirar peixe para vocês. Valeu? Vamos lá conhecer a avó. A casa da avó e do vô. Vamos lá? Essa aqui é a casa onde tudo começou. Há mais ou menos 30 anos atrás, quando eu tinha 8 anos, era aqui que meus avós moravam, meu avô Carlos e minha avó Celeste. Eles alugavam quartos como meio de sobrevivência, na época que bombava de gente. E atrás dessa casa tem um riozinho que passa aqui, e que nós pescávamos do muro de casa, lambari, cará, trairinha e outros peixinhos, bagrezinhos daqui da região. Então começou aqui. Toda temporada, novembro, dezembro, janeiro e fevereiro, eu vinha passar com os meus avós. Assim como eu passava as férias do colégio, de junho e julho eu passava aqui com eles. Então eu pescava aqui atrás, e após o falecimento do meu tio, o irmão do meu pai, que deixou de herança para mim uma caixinha de pesca recheada de coisas, eu passei a gostar da pesca de praia. Vou mostrar o trajeto. Vou mostrar o trajeto para vocês, de maneira acelerada, que eu fazia caminhando com uma varinha de pesca de praia simples, com um molinete simples, com uma montagem simples, que eu já ensinei aqui no canal, e que me divertia muito sempre que eu vinha pescar, e pegava peixe.
Esse aqui é o riozinho que nós pescávamos atrás da casa do meu avô. Ele cruza a Praia de Leste até Pontal do Sul, uma extensão de mais ou menos 10 quilômetros, 15 quilômetros de extensão. Olha só como que tá tomado de mato atrás agora da casa. Mas o rio tá embaixo. Eu tô em cima da ponte e o rio tá embaixo. Vamos continuar? Aqui é a Associação dos Pescadores de Ipanema, um lugar onde nós costumávamos comprar camarão e até mesmo ajudar os pescadores a tirar as canoas da água. E aqui é o mar. Esse era o trajeto que eu fazia para vir pescar, sempre em junho, julho e no final do ano, novembro, dezembro, janeiro e fevereiro. Esse trajetinho eu fiz muito nesses mais de 30 anos. E essas canoas que eu ajudava a puxar. Ajudava não, né? Eu fazia de conta e os pescadores ainda me davam a moral. Com 9 anos, imagina que eu ia fazer alguma força, alguma diferença para eles, né? Mas tá aí, ó. Hoje em dia, um pouco mais moderno o sistema deles tirarem a canoa da água. Tem as rodinhas. Antigamente eram só madeiras que eles colocavam 4 ou 5 madeiras enfileiradas, arrastavam a canoa por cima, tiravam as que ficaram para trás, ficavam para trás, jogavam para frente e assim ia. Nada mudou. Só mudou as construções ali que vocês viram. Não existia nada disso antigamente. Era bem menos construções do que nós estamos vendo hoje. Mas as canoas estão aí, o método quase o mesmo, só facilitou um pouco mais para eles. E esse aqui era o cantinho que eu costumava pescar com o meu pai, algumas vezes sozinho, algumas vezes com o meu avô, até mesmo com a minha avó. Olha lá, pegava camarão aqui nessas canoas, já vinha pra água, armava a vara e pescava aqui. Não existia calão, não existia secretária, era a manhã toda, a tarde toda, segurando a vara de pé na mão mesmo. Lá no fundo, Ilha do Mel, pra quem não conhece. Lá, agora focou. Essa, que emoção, meus amigos, que emoção voltar a ver a casa dos meus avós, o riozinho que pescava, embora coberto de mato, pescava muito peixe com varinha de bambu, anzolzinho, no fundo da casa o vôo enxadinha tirava as minhoquinhas pra gente pescar lambari, carazinho, trairinha, pequenininha, na varinha de bambu, cara. É emocionante reviver isso e hoje
fazendo esse vídeo de agradecimento de um ano de canal no YouTube, poder estar aqui novamente fazendo esse vídeo para vocês, mostrando a minha origem na pesca, o meu começo na pesca, o lugar que me incentivou, me cativou a ter como paixão há mais de 30 anos a pescaria. Foi aqui, esse lugar abençoado. Então, meus queridos, um grande beijo, um grande abraço. Obrigado por esse um ano estarem conosco. Obrigado por tudo que vocês têm feito. Está sendo muito maior do que eu imaginei que seria há um ano atrás. E com certeza, para esse novo ano que nós estamos iniciando, esse novo ciclo, virão coisas legais. Porque nós nos desafiamos em criar um canal em meio a essa pandemia que pegou o mundo de surpresa. Nos desafiamos e conseguimos esses números que para nós eram inimagináveis. Então, por isso, por nós, por vocês, vai vir coisa muito boa nesse ano que está se iniciando, esse segundo ano que está se iniciando para o canal. Valeu? Obrigado. Parabéns para nós, parabéns para vocês. Fiquem com Deus. Um grande abraço, com muita alegria no meu coração de estar aqui hoje fazendo esse vídeo de um ano, só para mostrar o lugar. Mais uma vez não tem peixe, mais uma vez não tem pescaria, mas tem a minha realidade, o que me fez tornar um pescador, o que me fez amar a pesca e o que está me fazendo essa alegria de estar deixando para a posteridade um vídeo agradecendo aos meus pais, aos meus avós, ao meu tio falecido, à minha esposa e ao meu filho por permitirem eu, com essa insanidade que é pescar, gravar, passar horas editando, horas gravando, para levar para vocês alguns minutos, talvez de alegria, de incentivo, de motivação, de dicas que alguns possam não saber e de ter o retorno carinhoso de vocês. Valeu, galera. Feliz um ano para nós. Vamos pro segundo. Abraço. Fiquem com a imagem.